Pop TV. O popular na web. Olá pessoal, como vocês já devem estar sabendo, a partir do ano que vem, para fazer estágio na prefeitura, os estudantes necessariamente vão ter que ter sido aprovados num teste seletivo. Então acabou aquela história da indicação. O período de inscrições para esse teste seletivo acabou agora no início de outubro e a prova vai acontecer no dia 22 agora, também de outubro, no período das 9 às 12 horas, em três colégios aí da cidade. O Júlio Chimansky, o Helena Vissocchi e o Elizabeth Verca. A gente estava dando uma olhada nos números finais aí dos alunos que se inscreveram aí para fazer o teste. E olha só que interessante, são 2.165 pessoas que vão participar dessas provas aí no próximo dia 22. Como se sabe, a Prefeitura de Araucária é hoje a instituição que mais oferece vagas de estágio aí para os estudantes aqui de Araucária. A gente fez aqui um apanhado desses números finais, são muitos números, então eu vou até dar uma olhada aqui, uma lida, para não acabar não passando informação errada para vocês. Mas olha só que interessante, são 367 inscritos, alunos de ensino médio inscritos para as vagas ofertadas aí para estudantes de ensino médio. São 209 de ensino de pós-médio e 1.589 alunos aí de graduação que vão realizar essa prova. Hoje a prefeitura ela tem em torno de 470 vagas de estágio, aliás, 436 vagas de estágio. São 114 vagas oferecidas para alunos de ensino médio, 27 vagas para alunos de ensino pós-médio e 295 vagas oferecidas aí para ensino de graduação. A maioria desses estagiários estão lotados ali nas secretarias de educação e de saúde. E talvez seja justamente por isso que, quando a gente dá uma olhada nos números finais de inscrição, a gente descobre que a maior concorrência, digamos assim, para o vaga de estágio são daqueles alunos que estão estudando pedagogia. Para você ter uma ideia, dos 1.589 inscritos aí, 479 são de alunos de pedagogia. Em segundo lugar, vem aí os acadêmicos de direito. Como se sabe, Araucária tem tem instituições que ofertam aí o curso de direito, então acaba também tendo uma concorrência bem razoável aí. Vão ser 184 candidatos aí disputando as oportunidades de estágio que a prefeitura vai oferecer na área de direito. Em seguida vem a administração ali com 107 candidatos. É bom a gente deixar bem claro que, a partir do ano que vem, somente os alunos que foram aprovados nesse teste seletivo é que vão poder ser contratados pela prefeitura para fazer estágio. Então, infelizmente, quem não se inscreveu nesse teste seletivo, quem não vai realizar as provas agora no dia 22, pelo menos em 2018 aí não vai ter oportunidade de fazer estágio na prefeitura. É um avanço para o município a decisão de se fazer um estágio, um teste seletivo para contratar estagiários, porque a gente sempre soube que aqui no município o estudante normal, digamos assim, que não tinha um padrinho, não tinha uma indicação política, infelizmente dificilmente conseguia uma oportunidade de estágio aí no município. Essa é também, houve uma... esse teste seletivo também é fruto, além de uma decisão da prefeitura, também de uma recomendação do Ministério Público aí do município, que sugeriu à prefeitura, que recomendou à prefeitura que fizesse teste seletivo, justamente para dar oportunidades iguais para todos os estudantes do município. Então, pessoal, esses 2.165 se inscreveram aí no teste seletivo. O negócio agora é aproveitar essas duas semanas, dar uma estudada aí para poder fazer o teste aí, porque no final das contas a concorrência não ficou muito alta aí, considerando que a prefeitura tem 436 vagas de estágio que vão ser ofertadas para os classificados nesse teste seletivo. Então, pessoal, a gente segue acompanhando o que acontece em Araucária. Se tiver alguma outra notícia interessante, a gente volta a fazer um vídeo aí para vocês, o popular especialista em Araucária.